Olá, estamos começando o mês de junho, um mês que é recheado por festas juninas, festas que muitos acreditam que não, que o cristão, que o crente não deve participar, pelo fato de que as festividades têm nomes de santos, São João, Santo Antônio, São Pedro. Afinal de contas, a Bíblia dá alguma orientação sobre participar dessas festividades, que muitas vezes são culturais, folclóricas? O que a Bíblia pode nos orientar sobre essas festas? Ou será que essas festas poderiam ter alguma conotação pagã? Esta e muitas outras questões você vai acompanhar agora, pois está no ar, Na Mira da Verdade. Olá, seja muito bem-vindo. Estamos começando mais um programa Na Mira da Verdade e já nos conectamos com o Brasil e o mundo através das ondas do rádio, da internet e da TV Novo Tempo, espalhada pelo nosso país. Muito obrigado por você já estar aí junto com a gente, já estar aí ansioso para fazer a sua pergunta ou quem sabe já até mandou a sua pergunta, porque antes mesmo de começarmos o programa, as perguntas já começam a chegar por todos os lados. Daqui a pouquinho, você que está conhecendo o programa agora, daqui a pouquinho eu falo para você como que você faz para participar e mandar a sua pergunta aqui. Estamos ao vivo. Este é o programa Na Mira da Verdade, um programa que você pergunta e a Bíblia responde. Mas quem está na mira da verdade é ele, professor Leandro Quadros, que tem a incumbência de responder baseando-se na Bíblia. É ou não é, professor? É isso aí, amigo. A você satisfação. Você tá fera aí? Você estudou bastante essa semana para você responder as perguntinhas aí? Rapaz, eu confesso que eu estudei pouco, viu? Gostaria de ter estudado mais. É. Né? Às vezes, na correria da vida, dissertação e coisa, você acaba não estudando como deveria, né? Mas eu acho que nos próximos dias aí eu vou conseguir concluir essa dissertação aí. Você está fazendo uma tese de mestrado, professor? Isso, amigo. É, e qual é o seu mestrado? Eu fiz o mestrado em teologia, né? Uhum. E aí eu estou agora terminando a dissertação. E qual que é a sua tese? A minha dissertação, o título é assim, é Críticas aos Adventistas na Literatura Brasileira. Então, nós apontamos várias distorções sobre o Adventismo em literatura de editoras grandes, viu? E temos a esperança de que, ao essas editoras perceberem os bolas foras que os escritores têm dado, que pelo menos se proponham a falar com esses autores para eles corrigirem esses bolas foras, né? Opa! E você fez esse seu mestrado aqui mesmo, professor? Não, eu fiz amigo na Argentina, né? Estudei lá durante... Fui 4 verões lá e, graças a Deus, os créditos já terminei há algum tempinho e a dissertação que foi mais uma novela, né? Você vai, viaja, aí você sai do ritmo, não é? Então, quem faz dissertação sabe que é um problema quando você sai daquele ritmo, daquele planejamento ali para você voltar, depois não é fácil, né? Mas, graças a Deus, consegui voltar aí e acho que finalizo agora essa semana aí, né? Ok, muito bem, professor. Pois vou mandar, Tito, alguns abraços aí, sim, depois que eu falei da minha dissertação um pouco. Mandar alguns abraços, Tito, para alguns amigos queridos. Ó, primeiro abraço vai para o Gleison Pércio e Maria Torterolo. Eles moram em Orlando, nos Estados Unidos. Que Papai do Céu continue, meus irmãos, abençoando a vocês e a família de vocês. Tá? Um abraço também para outros familiares queridos do Gleison, né? A Nancy e o João Pércio, que moram em Itajaí, Santa Catarina. É, Devanir Pércio e José Rivas, que moram em Ipanema, Santa Catarina. Deus abençoe a vocês. Um abraço também para Kellen Pércio, Tiago Francisco e Rafael Pércio, que moram em Itapema, Santa Catarina. Que o Papai do Céu continue guardando toda a família de vocês. Muito bem, professor. Muito bem. A gente manda um abraço também todo especial aos nossos ouvintes da Rádio Novo Tempo. Nós estamos em conexão com a Rádio Novo Tempo, muitas e muitas pessoas ouvem o programa Na Mira da Verdade através da rádio. E eu queria mandar um abraço especial a você que está nos ouvindo aí pela Rádio Novo Tempo. Participe do programa, mande a sua pergunta para a gente, tá bom?
Professor Leandro Quadros, nós abrimos o programa hoje pelo fato de que hoje é 1º de junho, está começando aí o mês de junho e no Brasil, este mês de junho, principalmente em regiões do norte e nordeste ali, existem muitas festividades juninas e muitas pessoas, muitos cristãos, muitos crentes ficam meio incomodados em participar dessas festividades pelo fato delas serem festividades em nome de santos. Uhum. Então, muitas pessoas acham que é errado você participar dessas festividades, diferentemente, logicamente, dos nossos irmãos católicos, que têm essa tradição. A pergunta é a seguinte, existe alguma condenação, uma vez que a lei de Deus fala para não adorarmos imagens de escultura, ou seja, santos e tudo mais? Existe alguma orientação bíblica de que nós não devemos participar dessas festividades, professor? Veja, a Bíblia, mesmo que ela não trate diretamente do assunto, a Bíblia apresenta, obviamente, princípios que podem nos nortear em nossas decisões. Primeiramente, é óbvio que se participássemos de uma festividade de São João ou de qualquer outra festividade que envolvesse o cultuar um santo ou venerá-lo, obviamente que à luz da Bíblia isso seria um pecado. Até porque a Bíblia diz em 1 Timóteo 2,5 que há um só intercessor entre Deus e os homens. O detalhe é que essa festividade é celebrada por muitos cristãos também como uma festividade folclórica, sem aquela conotação idolátrica, sem bebidas alcoólicas. Eu sei, por exemplo, de pessoas que gostam de, na rua, ali ou no bairro, fazer uma brincadeira de São João sem bebidas alcoólicas, sem coisas, sem cigarros, sem coisas que possam realmente entorpecer a mente. Então, sem o conteúdo idolátrico e sem substâncias narcóticas que estragam a saúde e atrapalham a nossa comunicação com o Espírito Santo, muitos cristãos não veem problema em celebrar uma festividade assim. Agora, qual é o princípio que percebemos na Bíblia? Nós percebemos na Bíblia um princípio que respeita as duas opiniões. Veja que interessante. Tem um princípio bíblico em 1 Coríntios 8 que nos leva a respeitarmos tanto a opinião de quem quer celebrar, sem a conotação idolátrica, é óbvio, apenas como um folclore, e temos também a opinião, no mesmo capítulo, para aqueles que celebrarem respeitarem aqueles que não querem. E aqueles que não querem, respeitar aqueles que querem. Então eu vou ler esse princípio que está em 1 Coríntios 8 e que vai nos ajudar nesse assunto. A partir do verso 1, com respeito aos alimentos sacrificados aos ídolos, sabemos que todos temos conhecimento. O conhecimento traz orgulho, mas o amor edifica. Quem pensa conhecer alguma coisa ainda não conhece como deveria, mas quem ama a Deus, este é conhecido por Deus. Portanto, em relação ao alimento sacrificado aos ídolos, sabemos que o ídolo não significa nada no mundo e que só existe um Deus. Pois mesmo que haja os chamados deuses, quer no céu, quer na terra, para nós, porém, há um único Deus, o Pai, de quem vem todas as coisas e para quem vivemos, e um só Senhor, Jesus Cristo, por meio de quem vieram todas as coisas e por meio de quem vivemos. Contudo, nem todos têm esse conhecimento. Alguns, ainda habituados com os ídolos, comem esse alimento como se fosse um sacrifício idólatra. E como a consciência deles é fraca, fica contaminada. A comida, porém, não nos torna aceitáveis diante de Deus. Não seremos piores se não comermos, nem melhores se comermos. Contudo, tenham cuidado para que o exercício da liberdade de vocês não se torne uma pedra de tropeço para os fracos. Então, aqui está o princípio de Paulo. Ele discutindo sobre o comer ou não carne sacrificadas a ídolos, porque os cristãos estavam preocupados com uma coisa. Como que eu vou comer uma carne se ela foi sacrificada num templo pagão e depois foi colocada no açougue? Isso vai me contaminar espiritualmente, eu não me sinto bem com isso. Paulo explica o seguinte, olha, nós sabemos que o ídolo na verdade não existe, existe só um Deus.
Agora, se a sua consciência é mais sensível, ele chama aqui de fraca, né? E você acha que se contamina, então não coma. Agora, Paulo demonstra aqui que com base neste princípio da carne sacrificadas a ídolos, ambas as opiniões devem ser respeitadas. Alguns cristãos acham que aproveitar a festa junina como um folclore, sem as bebidas alcoólicas, sem cigarro, sem qualquer comportamento idolátrico, não tem problema algum. Agora, outros cristãos acham que se contaminariam com isso. Então, de acordo com Paulo, ambas as opiniões devem ser respeitadas. Ninguém deve criticar alguém porque decide comemorar ou brincar, na verdade, de festa junina, e também ninguém deve criticar alguém que não quer brincar de festa junina. Resumidamente é isso. Eu creio que esse capítulo aqui de 1 Coríntios 8 é o que melhor assim explica esse tipo de questão. Muito bem, professor. Existem explicações também de que essa tradição começou no Brasil, trazida pelos portugueses, pelos chineses, quando se fala de fogos de artifícios, porque foram eles que mexeram com essa questão de pólvora e explosivos. Então, existe influência de várias regiões. Por isso que acaba sendo uma coisa cultural. Uhum. Né? E é isso que a gente tem que levar em consideração também. Exato, tem que ter um equilíbrio, né? Exatamente, professor. Muito bem. O programa está apenas começando. Você pode participar mandando sua pergunta para a gente através do nosso SMS, o torpedo do seu celular. Você formula sua pergunta e manda. O número é 12-981-510101. 981-510101, DDD 12. Participe e manda suas perguntas para a gente. Pelas redes sociais, você pode mandar pelo Facebook. Nosso endereço é namiradaverdade.nt. Pelo Twitter, @ namiradaverdade. E nós temos o nosso blog, novotempo.com/namiradaverdade. No blog, você também pode formular perguntas e mandar. Ela chega instantaneamente para a gente. E também se aprofundar mais nos ensinos que apresentamos aqui. Se você quer saber um pouco mais sobre os assuntos, coloque ali na busca que você vai ver ali uma quantidade de posts que o professor Leandro Quadros prepara especialmente para o seu estudo, para o nosso estudo da Palavra de Deus, tá bom? Acesse lá novotempo.com/namiradaverdade. Essa pergunta que nós começamos o programa foi feita através do nosso blog, viu? Eu esqueci de mencionar aqui meu amigo Gabriel, ele é de Macaé, no Rio de Janeiro. Ele fez essa pergunta relacionada às festas juninas. Obrigado pela sua participação, Gabriel. Sua pergunta entrou e abriu o programa de hoje. Muito bem, a próxima pergunta chegou aqui pelo nosso SMS. Quem mandou foi o César, de Mogi Guaçu, professor. E ele diz o seguinte: sou católico e gostaria de saber se Maria subiu ao céu de corpo e alma e se realmente o Papa é um homem infalível. Por favor, me ajudem. Obrigado. Professor, a gente consegue ver na Bíblia aí se Maria realmente está no céu de corpo e alma, se ela subiu, se ela foi arrebatada aos céus e hoje pode estar lá, sim, intercedendo pelo ser humano? Muito obrigado, esse querido e sincero irmão católico, por suas perguntas. Veja bem, querido irmão, quando lemos Atos 1,14, percebemos que quando Cristo ascendeu aos céus, Maria não foi com ele. Até alguns autores católicos argumentam que ela poderia ter ido depois. Poderia, mas a Bíblia não menciona. A Bíblia menciona algumas pessoas que foram para o céu e foram glorificadas em seus corpos, obviamente. Enoque, de acordo com Gênesis 5,24, Moisés, que ressuscitou, de acordo com Judas 1,9, e Elias, de acordo com 2 Reis, capítulo 2, e depois aquele grupo de pessoas que ressuscitou para testemunhar da ressurreição de Cristo, de acordo com Mateus 27, 52 e 53 e Efésios 4, 8 e 9. Agora, não vemos a menção de Maria tendo sido levada aos céus. Quando Cristo sobe aos céus aqui em Atos 1, 9 a 11, menciona a ascensão dele, né, a sua volta para o céu, diz que após a ascensão de Cristo, Atos 1, 14 diz assim, ó, todos eles, falando dos apóstolos,
se reuniam sempre em oração com as mulheres, inclusive Maria, a mãe de Jesus, e com os irmãos dele. Então veja, versos 9 a 11 mencionam que Cristo havia subido ao céu. Verso 14 menciona que depois de um tempo ainda em que Cristo estava no céu, Maria permaneceu reunindo-se com os apóstolos em oração, obviamente em adoração a Deus. Então, biblicamente, nós não temos como insinuar sequer que Maria tenha ido ao céu. Outro detalhe importante, meu irmão, 1 Timóteo 2,5 deve ser considerado por nossos irmãos e teólogos católicos. Digamos que Maria tivesse subido ao céu. A Bíblia não o diz, mas digamos que o tivesse. Mesmo que o tivesse, assim como Moisés, Elias, Enoque, ela não poderia interceder por nós, de forma alguma. Por quê? 1 Timóteo 2,5 não deixa dúvidas a respeito desse assunto. O texto diz: pois há um só Deus e um só mediador entre Deus e os homens, o homem Cristo Jesus. Então o texto é muito claro, há um mediador, que é Cristo. E por quê? Para ser um mediador entre Deus e a humanidade, tem que ser um ser divino humano. Com sua divindade, Cristo trouxe Deus até nós. Com sua humanidade, Cristo leva-nos até Deus. Maria não tem essa dupla natureza, divina humana. Então, somente Jesus pode ser o intercessor. E em relação à segunda pergunta, a infalibilidade papal também não possui respaldo bíblico. Por quê? Romanos, capítulo 3, verso 23, falando da condição da natureza de todos os seres humanos, o texto diz assim: pois todos pecaram e estão destituídos da glória de Deus. Todos, seja o Papa, seja o pastor, seja o presbítero, seja diácono, seja o ancião, não importa o líder religioso, todos pecaram, estão destituídos da glória de Deus, todos pecaram. E para serem salvos, de acordo com o verso 24, têm que ser justificados, ou seja, declarados justos pela graça de Deus, através da fé em Jesus Cristo. Então, a doutrina da infalibilidade papal também não é bíblica. Muito bem, professor. Muito bem. Participe do programa mandando as suas perguntas para a gente. Pelo nosso SMS, o número é 12981510101. Facebook, namiradaverdade.nt. Twitter, @namiradaverdade. Tem uma pergunta aqui do Twitter que agora vai estar na mira. Parabéns, meu irmão. Sua pergunta está na mira. Quem mandou foi o Wellington. E ele pergunta o seguinte: tem como ser adventista do sétimo dia sem aceitar os ensinamentos da escritora ou profetisa Ellen G. White? E aí, professor? Veja, essa questão não é muito simples de se abordar, por quê? Primeiro, o que Ellen White ensina é de acordo com a Bíblia. A Ellen White não tem ensinamentos dela. Próprios. Próprios. Então, se a resposta, se Ellen White tivesse ensinamentos próprios dela, aí, obviamente, quem é Ellen White para formar doutrina? Ela não pode fazer isso. Ela foi uma profetisa que testemunhou a respeito das verdades reveladas na palavra de Deus. Nós cremos que a pessoa, antes de se tornar adventista, ela tem que ser esclarecida do assunto. Por quê? Nós cremos, como adventistas, que seria uma hipocrisia da nossa parte batizarmos alguém e depois de batizar essa pessoa dizer assim, ó, agora você tem que aceitar Ellen White como profetisa. Não, nós não cremos que isso seja nem cristão. Então, nós preferimos que num estudo bíblico a pessoa estude sobre o dom profético de Ellen White, que antes do batismo, ela, se ela quer realmente fazer parte daquele corpo doutrinário, que ela tenha pelo menos uma noção daquilo que Ellen White escreveu à luz da Bíblia e aceite o que está na Bíblia e foi escrito por ela. Porque senão,
nós chegarmos e batizarmos alguém simplesmente por batizar e depois dizer assim, não, você tem que crer em Ellen White, aí fica coisa complicada. Agora, Ellen White mesma disse, né, que se uma pessoa é tardia em crer no dom profético dado a ela, mas essa é uma pessoa que busca Deus, segue a Deus, não fica também atrapalhando os que querem acreditar, deixa essa pessoa na dela, né? Ali na igreja, ela diz assim, não é para ficar oprimindo essa pessoa, atrapalhando a comunhão dela com Deus. Agora, óbvio, se alguém deixa de crer no dom profético e fica malhando e atrapalhando aqueles que querem crer, aí realmente não dá para conciliar isso, né? Então, você pode perfeitamente ter unicamente a Bíblia como sua regra de fé e prática, e nós temos. Agora, se você quiser, obviamente, ampliar a sua visão do dom profético que Deus deu para o seu povo, você tem que conhecer os escritos de Ellen White também. Né? Não como um complemento à Bíblia, obviamente. Se você ver, por exemplo, O Caminho a Cristo, obra que ela escreveu, no capítulo 10 ali, ela exalta sempre a Bíblia, nunca os escritos dela. Então, faça uma análise, conheça pelo menos alguma ou algumas obras dela antes de você tomar a sua decisão. E professor, é importante nós destacarmos aqui que neste mês de junho nós vamos fazer um programa temático sobre o dom profético de Ellen G. White. Então, só para você muito marcar, bem lembrado, no final deste mês, né, vai ser, acho que na última semana do mês de junho, você vai ter um programa especial temático sobre Ellen White. Então, se prepare, se você tem alguma dúvida sobre essa questão, nós vamos fazer um programa dedicado a esse assunto, tá bom? Obrigado, professor, pela resposta. Valeu, amigo. Para participar pelo Facebook, namiradaverdade.nt. E quem mandou agora essa pergunta pelo Facebook é o Neemias Fernandes. Ele é de Belém do Pará e a questão dele é a seguinte. Quem morará dentro da cidade santa e quem morará fora da cidade? Sendo que a terra já estará transformada. Eu pensei que iríamos morar dentro da cidade santa, pois Jesus foi preparar como ele afirma em João 14. Agora, professor, existe na Bíblia dúvida se vamos morar na cidade santa ou alguns morarão na cidade santa e outros morarão fora da cidade? Não, a Bíblia não se detém nessa questão, né? É uma conjectura que, obviamente, é válida, né? Nós queremos saber, mas nós não temos, amigo telespectador e ouvinte, esta revelação. Agora, essa conjectura, como é que chega? Por que que pode haver possibilidade de alguém morar fora da cidade? Porque, Tito, a cidade santa descerá na terra e Deus vai o quê? Recriar o planeta Terra, vai ser uma terra nova. Então, obviamente que pessoas poderão morar ou na cidade santa e fora também, porque Deus quer povoar a terra ali, né, novamente. Então, nós não sabemos. É possível que moremos na nova terra e vamos lá todos os sábados até a cidade santa adorar a Deus, ou é possível que os filhos de Deus possam escolher onde querem ficar, isso aí a Bíblia não se preocupa com isso. Que a Bíblia se preocupa... que a Bíblia fala alguma coisa lá em Apocalipse, que o povo de Deus vai estar na cidade santa e antes do juízo final, onde o Satanás reunirá novamente aqueles que não foram salvos para tentar uma última investida à cidade santa. Apocalipse fala isso, certo? Fala, mas esse é num outro contexto, né? É um pouquinho antes da cidade santa descer, definitivamente aqui, Deus restaurar as coisas. Né? Ah, antes dela descer um pouco? É, não, então, depois que ela desce, é que Deus restaura o planeta por completo, e aí as pessoas morarão no planeta e poderão também estar na cidade santa com Deus. Então, a Bíblia não detalha isso para nós, porque o mais importante para a Bíblia é que as pessoas estejam lá. Então, nós temos que aceitar a Cristo como Salvador e nos prepararmos para estarmos lá. Estando lá, nós saberemos se vamos poder morar lá, na nova terra ou no outro planeta, isso não importa. O importante é estarmos salvos. Ok, professor, muito bem. Eu tenho mais uma pergunta aqui do nosso blog. Deixa eu só pegar ela aqui, que eu estava ligadinho na sua resposta aí. Quem mandou essa pergunta aqui foi o Lucas, de São Paulo. Lucas, sua pergunta está na mira, meu amigo. Ele diz o seguinte... Graça e paz, gostaria de entender melhor sobre o texto de 1 Timóteo 2, 11 e 12. É só uma questão cultural? O texto de 1 Timóteo 11, ou melhor, 2, 11 e 12, professor, está falando sobre a questão da mulher, não é? Vamos abrir aqui o texto bíblico. A mulher deve ficar em silêncio.
E o texto é meio forte, professor. 2:11-12. Posso ler aqui? Pode ler, Tito. Diz o seguinte: as mulheres devem aprender em silêncio e com toda a humildade. Não permito que as mulheres ensinem ou tenham autoridade sobre os homens. Elas devem ficar em silêncio. Aí, seguindo um pouquinho mais: pois Adão foi criado primeiro e depois Eva. E não foi Adão quem foi enganado. A mulher é que foi enganada e desobedeceu à lei de Deus. Dá uma ideia aqui, professor, de demonstração de fragilidade, até mesmo nessas questões doutrinárias, que aparentemente Paulo aqui diz que a mulher não deve ser aquela que vai dirigir os assuntos da igreja e tudo mais. Como é que é esse texto aí? Isso daí é cultural ou é preconceituoso? Como é que é? Nós temos que entender esse texto avaliando, obviamente, o contexto cultural da época. Antes de eu explicar o contexto cultural da época, eu quero ler aqui um outro texto para o nosso telespectador, que se encontra em Atos, capítulo 21, versos 8 e 9. Vamos ver se em todas as culturas, esta orientação foi dada da mesma forma, tá? Então, Atos 28, ou melhor, 21, 8 e 9. Partindo no dia seguinte, chegamos a Cesareia e ficamos na casa de Filipe, o evangelista, um dos sete. Ele tinha quatro filhas virgens que profetizavam. Aqui, nesse contexto, Filipe, o evangelista, tinha quatro filhas profetisas. Isso significa que, obviamente, elas falavam em público. Não tem como o profeta não falar em público. Ele tem que profetizar e tem que dizer alguma coisa. Outro detalhe importante: no Antigo Testamento, em Juízes, capítulo 4, verso 4, se eu não estou enganado, tem uma outra informação importante. É isso mesmo, Juízes 4, 4. Débora, uma profetisa, mulher de Lapidote, liderava Israel naquela época. Verso 5. Ela se sentava debaixo da tamareira de Débora, entre Ramá e Betel, nos montes de Efraim, e os israelitas a procuravam para que ela decidisse as suas questões. Débora, além de profetisa, ela liderava Israel e era juíza. O que isso nos mostra? Paulo está lidando com um problema cultural específico. Na sociedade grega, a qual Paulo escrevia, a mulher falar em público era falta de decoro. Então, obviamente, para não entrar em choque com a cultura local e a igreja cristã ser vista como um lugar que não tem decoro, Paulo deu essa orientação. Mas em outros contextos culturais bíblicos, a mulher perfeitamente falava em público. Então, avaliemos o contexto cultural para entendermos devidamente o texto. Muito bem, professor. O nosso tempo está correndo, nós temos que ir para o intervalo, mas eu sempre digo, aproveita aí o intervalo, formule uma pergunta e manda para a gente, tá bom? Mas não sai daí não, a gente volta já já. Já estamos de volta, agora são 9:35, estamos ao vivo. Você pode participar do nosso programa mandando suas perguntas por SMS, o número é 12981510101, ou então através das redes sociais, pelo Facebook namiradaverdade.nt, pelo Twitter arroba namiradaverdade e ainda no nosso blog novotempo.com/namiradaverdade. Eu quero mandar um abraço todo especial para o seu Edinho de Lavras, que acompanha o Na Mira da Verdade sempre, gosta muito do programa. Um abraço para o senhor, seu Edinho, que Deus te abençoe ricamente, viu? Bom, a gente já começa esse bloco, hoje é quarta-feira, é o dia do Bom Debate, e o professor tem mais um desafio para você. Portanto, você fica agora com o Bom Debate. A pergunta para o nosso Bom Debate é a seguinte: se o comer carnes imundas foi abolido por Cristo,
Porque Pedro, mesmo após a cruz, né, recusou comer essas carnes imundas, ali em Atos 10, 14. Vou repetir. Se o comer carnes imundas foi abolido por Cristo, por que Pedro recusou comê-las, de acordo com Atos 10, 14? Eu sei que muitos telespectadores e ouvintes não concordam que Deus proíbe ainda hoje o comer carnes imundas, mas eu gostaria que você apresentasse a sua tese com base nessa questão. Né? Apresente sua tese, escreva para nós, para bomdebate@novotempo.com. Eu vou escolher a melhor resposta. A melhor resposta não significa a maior, mas a mais embasada, também objetiva, mas embasada. Né? Eu vou escolher a melhor resposta, apresentar aqui no programa e dar, obviamente, a contrarresposta, com muito carinho, com muito respeito, como temos feito até aqui. Tá? Então, vou repetir, se o comer carnes imundas foi abolido por Cristo, por que Pedro recusou comê-las? Ali em Atos 10, 14. Vamos analisar essa questão, escreva, faça a sua tese e eu quero ter aí a satisfação de apresentar a sua tese, a sua contrarresposta na segunda-feira, no nosso próximo ao vivo, tá ok? Combinado então? Esperamos a sua resposta. Lembrando que você vai ter 48 horas para preparar a sua tese e mandar para a gente. Participe! E só para reforçar, carne imunda. Uma das clássicas que é considerada carne imunda é a carne de porco. Se você acha que realmente não tem nada a ver esse negócio de pode sim comer carne de porco e a Bíblia, isso aí foi lá no passado, formule a sua tese. Manda para a gente, participe. Agora é você dando a resposta para a gente, tá bom? Bom debate. É só mandar para o e-mail bomdebate@novotempo.com. Muito bem, professor. Próxima pergunta chegou pelo SMS. Quem mandou, deixa eu ver se tem o nome aqui, foi o Renato. Ele é Renato, isso mesmo. A pergunta dele é a seguinte. O rei Herodes da Bíblia é o mesmo diante do nascimento de Jesus e o que manda cortar a cabeça de João Batista e o que Jesus foi levado para ser julgado da sua crucifixão a mando de Pilatos? Ou seja, era o mesmo rei desde lá quando Jesus começa seu ministério até então quando ele é realmente entregue às mãos dele? Na verdade, não era pelo seguinte, Herodes era mais uma especificação, né? É quase que um título, não era o nome da pessoa propriamente dita. Então, na Bíblia, eu não me recordo em detalhes agora, eu acho que tem uns 4 ou 5 indivíduos que governaram ali o Império que foram chamados de Herodes. Então, tinha Antipas, tinha também Herodes o Tetrarca e outros dos quais eu não me recordo agora. Então, não era o mesmo Herodes. Se você recordar, quando Cristo volta, não é, para ali a região, né, de Belém, você percebe que o primeiro Herodes que havia decretado a morte das criancinhas com 2 anos para baixo, ele é morto, ele morre isso, em seguida, não é? E aí depois... O próprio Evangelho diz que ele morreu e foi por isso que depois eles voltaram, né? José exatamente, e Maria voltaram para... Então isso mostra, né, Tito, que Herodes era uma espécie de um título, mas que não era a mesma pessoa. Outros indivíduos foram chamados de Herodes ao longo do tempo. Muito bem, professor. A próxima pergunta, essa pergunta aqui é do Xande Nunes, ele mandou pelo Facebook e diz o seguinte, acompanho sempre o Na Mira da Verdade e conhecendo o Adventismo através de vocês, hoje tenho a certeza de que quero ser um Adventista também, mas a minha dúvida é a seguinte, se somente nós, seres humanos, fomos condenados à morte por conta do pecado, então por que que os animais morrem também, sendo que eles são irracionais e não pecaram? Isso não seria uma injustiça, fazendo com que eles paguem uma dívida, sendo que nós a adquirimos? Muito bem, professor. A gente sabe que Deus, na criação do planeta Terra, ele cria os animais, ele cria a vegetação, ele cria todas as coisas, inclusive o homem. O homem pecou, o homem errou. Por que que os animais pagam o preço do pecado do homem? Gênesis 1, 28 vai nos ajudar a começarmos a compreender essa questão.
Deus os abençoou e lhes disse, falando de Adão e Eva, sejam férteis e multipliquem-se, encham e subjuguem a terra, dominem sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu e sobre todos os animais que se movem pela terra. Aqui está o detalhe. Os animais foram colocados sobre o domínio de Adão e Eva. Obviamente que quando nossos primeiros pais pecaram, o pecado é algo tão grave que contaminou, inclusive, aqueles que estavam sobre o domínio de Adão e Eva. E tudo foi dado domínio a ele, né? Tudo. E aí, Tito, o que aconteceu? Quando Deus afasta-se, ou melhor, quando o ser humano afasta-se de Deus, e Deus não pode mais vir aqui a este mundo pessoalmente, porque a presença dele no mundo pecaminoso destruiria este mundo, obviamente que tanto os seres humanos quanto os animais que estavam sobre o domínio do ser humano, eles se afastaram, ficaram longe da fonte de vida que é Deus. Então, isso mostra a gravidade do pecado, né? Agora, a Bíblia promete, amigo telespectador e ouvinte, que Deus vai também restaurar a criação, vai restaurar também a natureza, vai restaurar também os animais. Aqui em Romanos 8, 22 e 23 é dito o seguinte: sabemos que toda a natureza criada geme até agora, como em dores de parto, por causa do pecado, não é? Que degenerou a natureza criada. E não só isso, mas nós mesmos, que temos os primeiros frutos do Espírito, gememos interiormente, esperando ansiosamente nossa adoção como filhos, a redenção do nosso corpo. Então Deus promete redimir tanto o nosso corpo quanto os animais. É por isso que Isaías 11, 7 a 9, por exemplo, menciona a presença de animais na nova terra restaurada. Muito bem, professor. Próxima pergunta, quem mandou foi a Maria da Luz. É uma pergunta delicada e ela pergunta o seguinte: sou evangélica da Batista. Perdi minha mãe há 25 dias. Ela tinha 86 anos e já vinha doente. Aparentemente, não estava para morrer, mas o médico foi fazer um procedimento e aconteceu um erro, levando ela à morte. A minha pergunta é: era o dia dela? Uma vez que foi uma falha, ou melhor, uma vez que uma folha não cai sem a permissão de Deus, ou o médico tirou a vida dela? Me responda, nem que seja por e-mail, pois preciso ter uma direção em relação a isso. Confio muito em vocês. Professor Leandro Quadros, como que nós podemos ajudar isso? Será que todo ser humano ele tem o seu momento de morrer? Todo ser humano ele tem a sua hora? Ou pode sim acontecer alguma coisa que antecipe esse momento? Essa pergunta é muito interessante. E primeiramente, minha irmã, saiba que depois do programa eu vou orar por você, mesmo que em pensamento, né, pedindo a Deus que lhe dê o conforto, né? Eu sei o quanto é duro passar por uma situação dessas. Eu, há 2 anos, eu perdi o meu avô e a minha avó, duas pessoas que para mim são ainda muito especiais, vivem ainda no meu coração, não é? Então eu sei que não é fácil, mas confie, minha irmã, na esperança, na certeza, na verdade, que Cristo dá, da ressurreição dos seus filhos, né? Em João 11:25, Cristo diz assim: eu sou a ressurreição e a vida, quem crê em mim, ainda que morra, viverá. Então creia nisso, né, de que a sua mãe está apenas descansando momentaneamente, né, até o dia em que Cristo voltará e acabará com a morte, tá? Em relação à sua pergunta, querida irmã, vamos fazer algumas considerações. O Salmo 139, ele mostra a soberania, a onisciência de Deus, a onipresença de Deus, a onipotência, e mostra que Deus, obviamente, tem planos para todos nós. Porém, mesmo que Deus tenha planos para nós e saiba o tempo de nossa vida, isso não significa que os planos de Deus não possam ser mudados.
Alguém pode pensar assim, então você está dizendo que Deus não é soberano? Não estou dizendo. Vamos fazer uma análise. Era plano de Deus que o pecado existisse? E que como consequência do pecado, toda essa dor viesse a nós? É óbvio que não era plano de Deus. Só que Deus o permite. Porque quando Deus cria seres com livre arbítrio, Deus já está assumindo o risco de não ser amado, de não ser obedecido, porque amor não se impõe, amor se conquista. Então, minha irmã, eu, assim, pelo que eu conheço, o pouco que eu conheço, né, das Escrituras, eu não posso crer que Deus tenha predeterminado que a sua mãe morreria por um erro médico. Assim como eu não creio que Deus predetermine, por exemplo, que uma pessoa morra viciada em drogas. Ou que uma pessoa morra andando a 240 km por hora de carro. Não, Deus não faz isso, né? O que acontece é que Deus respeita a liberdade de escolha de suas criaturas. E Ele permite que a história siga o seu curso normal. Até porque os seres angelicais, seres de outros mundos estão testemunhando os efeitos devastadores do pecado. Isso será uma vacina para todos. Então, minha irmã, Deus realmente o permitiu. Eu não tenho como lhe explicar o porquê que Deus permitiu. Ele, na sua soberania, o sabe. Agora, que realmente Deus não fez com que o médico errasse para sua mamãe falecer, Deus não fez. Infelizmente, nessa situação, o médico ou faltou competência ou o caso realmente não tinha como solucionar, eu não sei. Mas que Deus não é o culpado direto, por isso Deus não é realmente, minha querida irmã. Na verdade, a gente pode concluir que não há um dia certo para a morte, né, professor? Isso não existe eu não sou predestinado a morrer em determinado dia. É, não temos nas Escrituras, Tito, esse ensino, não é? Até porque muitos pensam que tem, né, que Deus predestina até o momento da morte do indivíduo, mas é muito temerário dizer isso. Por exemplo, uma pessoa morreu porque fumou ou porque bebeu. Deus predestinou a pessoa para fumar e beber? Mas uma questão que chegou aqui, então, professor... É uma coisa que não teria lógica. É interessante. Por exemplo, uma pessoa que morreu por uma bala perdida. Uma pessoa que morreu por um acidente ou outra... Né? Então, são situações que as pessoas têm dúvidas. Será que chegou o dia dela? Será que era isso? Ou é em virtude do pecado que nós vivemos que... que acontece tudo isso? É em virtude, Tito, realmente do pecado. É, Romanos 6:23 diz assim, o salário do pecado é a morte. Veja, Deus não criou o mundo para ter criminalidade, Deus não criou o mundo para ter armas de fogo, mas infelizmente tem. E os criminosos as usam. E aí o que acontece? Deus tem que se utilizar da polícia para poder refrear o mal. E, infelizmente, existem as balas perdidas. Então, tudo é consequência do pecado. Isso só mostra para nós, Tito e amigo telespectador e ouvinte, que mesmo que nós tenhamos planos, metas para sermos felizes neste mundo, a nossa principal meta deve ser o mundo eterno. Temos que buscar o mundo eterno, onde não haverá mais morte, nem luto, nem pranto, nem dor, porque lá, sim, nós teremos a garantia, na ausência do pecado, obviamente, e de Satanás, lá teremos a garantia de que essas coisas não acontecerão mais. Muito bem, professor, muito bem. E esse programa tem o objetivo de levar você a querer estudar mais a Palavra de Deus e conhecer o que esse livro sagrado tem para nos orientar e nos ajudar a caminharmos num caminho que muitas vezes é estreito, mas que com certeza pode levar-nos ao céu. Leia a Bíblia, estude mais a Palavra de Deus e com certeza você vai ter paz no seu coração e saber que nós vivemos num mundo caído, mas que há uma grande esperança de um dia estarmos eternamente livres de todo mal. Muito bem, eu queria aproveitar nesse contexto e dizer que você pode ter ainda gratuitamente o livro Esperança Viva, escrito pelo pastor Ivan Saraiva, um presente da Novo Tempo para você, um livro que tem sido distribuído em todo o nosso país aí, e você pode ter aqui através do Na Mira da Verdade.
para você ter esse livro na sua casa. Você pode entrar agora no nosso blog novotempo.com/namiradaverdade e você vai ver a imagem do livro. Peça o livro grátis, você clica lá e vai ser direcionado para preencher os seus dados postais. Ou você pode ligar para a gente no horário comercial. 0-12-2127-3121. Você pede o livro e você vai receber de graça, tá bom? É um presente da Novo Tempo para você. Muito bem, professor Leandro Quadros, nós temos aqui duas perguntas, um no SMS e outro no Twitter, que está relacionado com João 14. E são dois contextos ali diferentes, que dá a ideia de que parece que tem algum probleminha aí. Vamos ver. A primeira pergunta aqui pelo SMS é o seguinte. A paz seja convosco, sou da Quadrangular, gosto muito do Ministério Adventista e a minha pergunta é, qual a expressão correta? Ninguém vem ao Pai ou vai ao Pai? Daquele texto de João 14, 7, né? 6 ou 7, que é o ninguém vem ao Pai senão por mim. Então a pergunta dele, o certo é falar, ninguém vem ao Pai, Jesus dizendo, né? Ou vai ao Pai através de mim? E a outra questão é a seguinte, quem mandou foi o Luan Lincoln, pelo Twitter. Leandro, boa noite. Como entender João 14, 2 e 3 com Mateus 25, 34? Jesus foi preparar o lugar ou o lugar já está preparado desde a fundação do mundo? Então são dois textos aí no mesmo capítulo que deixa dúvida para o nosso telespectador. Como que é o certo de interpretar esse texto? Veja, vamos para o primeiro, João 14, verso 6, que isso diz assim, eu sou o caminho, a verdade e a vida, ninguém vem ao Pai senão por mim. Na verdade, as traduções que eu conheço, elas falam realmente, vem ao Pai. Isso fez com que alguns antitrinitarianos conjecturassem, dizendo o seguinte, não, Jesus está dizendo que ele e o Pai são a mesma pessoa. Existe a chamada, o chamado sabelianismo, né, que é a crença de que Pai, Filho e Espírito Santo não são três seres distintos, mas três manifestações do mesmo ser. Uma heresia, obviamente, não temos como acreditar uma coisa dessas, até porque em João 17, ou melhor, João 17 mesmo, vemos Jesus orando ao Pai. Então seria absurdo Cristo orar para Ele mesmo, só se Ele tivesse um problema mental. Então é óbvio que não era, Ele está orando para um outro ser. Então quando Cristo fala que ninguém vem ao Pai senão por mim, Ele está mostrando simplesmente o íntimo relacionamento que há entre Ele ao Pai, e o Pai, que vir a Jesus ou ao Pai é o mesmo, porque ambos são seres, obviamente, que fazem parte da divindade. Tá? Então, não podemos assim, aceitar hipótese alguma teoria sabelianista, né? Até porque em João 17, Cristo ora ao Pai. Atos 7, 54 a 57, Cristo está sentado à direita do Pai. Então, são duas pessoas totalmente distintas. Em relação a outro texto, Mateus 24, 34. Aqui em Mateus 24, 34 é o seguinte. Não é 34. É 25, 34. 25, 34. Vamos ler aqui o texto. Então dirá o rei aos que estiverem à sua direita, vinde, benditos de meu Pai, entrai na posse do reino que vos está preparado desde a fundação do mundo. Veja, aqui não é uma contradição com João 14, 2 e 3, pelo seguinte, o reino da glória está preparado desde a fundação do mundo para nós. Agora, lugares na cidade santa, Cristo prepararia após a sua ascensão. Então, não é uma contradição, são simplesmente dois textos que se complementam. Muito bem, professor, muito bem. Bom, eu queria agora aproveitar, antes de colocar a próxima pergunta, nosso tempo está correndo aqui, mas nós temos pessoas hoje que vieram aqui acompanhar o programa, como sempre tem vindo, a dona Zélia e também a dona, deixa eu ver aqui o nominho que eu já acabei esquecendo, Adelita e Delita, que veio aqui, dá um tchauzinho para a gente aqui, obrigado pela presença de vocês, viu? É um prazer muito grande receber os nossos telespectadores aqui com tanto carinho. Que Deus abençoe.
Professor Leandro Quadros, nosso tempo está correndo, mas vamos ver se você consegue responder mais uma pergunta ainda, hein? O Fabrício Santana, pelo Facebook, diz o seguinte: no livro O Grande Conflito, página 452, Ellen White nos diz que o sábado é a ordenança que tem estado esquecida e que devemos guardá-la. Como conciliar isso com Efésios 2:15 e Colossenses 2:14? Será que essa questão ficará na mira da verdade? Ela está na mira? Professor, como é que você sai? 2 minutinhos, meu amigo. Não, tem 3 minutinhos. Dá para ir. Vamos lá. Primeiramente, queridos, ordenança. O termo ordenança pode se referir a tanto algo de aspecto moral ou cerimonial. Qual é o problema? Então, não tem problema algum. Ellen White poderia ter dito que o sábado é uma ordenança ou que o sábado é um mandamento. Não tem problema algum. Agora, quando Efésios 2:14 fala, né? Aboliu na sua carne a lei dos mandamentos em forma de ordenanças, não é necessariamente uma lei simplesmente cerimonial. O texto está falando que Cristo, na cruz, ele cravou o aspecto condenatório de toda a lei, seja no seu aspecto moral ou cerimonial, o aspecto condenatório que recaía sobre todos nós. Então, ordenança, você pode chamar ordenança, lei, mandamento, preceito, não tem assim maiores diferenças e maiores dificuldades se entendermos devidamente Colossenses 2:14. Nós não podemos realmente dizer que ali só fala em lei cerimonial. Não, o propósito ali de Paulo é mostrar que a condenação de toda a lei foi cravada na cruz. Agora, o fato de a condenação da lei ser cravada na cruz não indica que os princípios da lei também o foram. E por isso, Ellen White está totalmente certa em dizer que a ordenança ou o princípio do sábado continua, obviamente, em vigor. Muito bem, professor. Ainda temos um minutinho aí para colocar mais uma pergunta na mira da verdade. Essa pergunta veio pelo nosso blog. Quem mandou foi o Ricardo, de São Paulo, São Pedro do Sul. Ele diz o seguinte: a dúvida é a seguinte, eu trabalho viajando por vários lugares diferentes e algumas vezes tive a sensação de que já estive naquele lugar, mas com certeza nunca estive. Biblicamente, isto é possível? Há algum tipo de destino? Ou como conhecemos também o déjà vu? A Bíblia fala alguma coisa sobre déjà vu, professor? Não, a Bíblia realmente não fala. O déjà vu tem uma explicação científica, não é? Então, tem irmãos espíritas que acham que temos essa sensação por causa da reencarnação, mas na verdade a Bíblia não admite a possibilidade da reencarnação. Por exemplo, Hebreus 9:27 diz que ao homem está ordenado morrer uma só vez e depois disso vem o juízo. Então, ou seja, não morre uma, reencarna, morre duas, reencarna, morre três, reencarna, morre quatro. Não, a Bíblia diz que morre uma vez, geralmente falando, não é? E então, o déjà vu tem uma explicação científica, não é? Você colheu muitas informações ao longo da vida, tudo fica registrado no inconsciente e em algum momento ele joga para o consciente. Então, essa sensação que você tem, meu irmão, é algo normal. Ok, professor, muito bem. Com essa nós encerramos mais um Na Mira da Verdade. Já agradeço a você mais uma vez pelas respostas que nos apresenta aqui, das dúvidas que os nossos telespectadores mandam. Que Deus lhe abençoe e a gente se encontra na semana que vem. Deus te abençoe também, amigo Tito. Obrigado, amigo ouvinte da Rádio Novo Tempo. A você, amigo telespectador. E nunca se esqueça que neste programa, sempre que você tiver a coragem de perguntar, a Bíblia vai ter a coragem de lhe responder. E aqui no Beco, você já sabe, suas dúvidas, os seus questionamentos sempre estarão na mira da verdade. Até o nosso próximo encontro. Tchau.